lugarzinho bom pra deslogar, hein? Subir um off-road aqui. Carinha subiu pra ficar camperando ali na construção. Vou tentar descer aqui, subir lá pra trás e ficar marcando ali em cima. Hoje eu não tô afim de rushar, não. A galera até me deu um desafio de ficar jogando de sniper um vídeo, porque eu não gosto de jogar de sniper, né? Quem me conhece sabe. Mas talvez eu vou fazer alguma coisa parecida com isso agora, cara. Eu vou jogar com a navio de longe. Vou ver como é que eu me saio. Um Master Camp fake. Ih, nasceu um prado ali. Tô com pouca munição, cara. Ó, onde é que tem um ali? Ah, bateu na planta. Tô tirando sem ver, cara. A planta não vai deixar, não. A planta não vai deixar acertar ele ali, não. Agora nasceu um. Nossa, que rollback, mano. Um já foi. Lá em cima tá 600. Nossa, tô no... em cima do carro e não matou o maluco. Trezentos metros, mais ou menos. Tem um ali atrás da árvore e esse aqui no chão. Se curando, acertei, tá vendo? Ó, o chão bugado, ó. Matei. 300 metros. Cara, tem muita raiva, fica bugando do chão, ó. A bala bate em cima do cara e explode, ó. Correndo assim é osso, tá? Tá bugadinho, cara. Caraca, o cara tem sorte, hein? Olha, tá tirando aqui, ó. Tem Stig. Tá, você vai me matar, tá? Com essa arminha daí. 400 metros, ó. Espera ele dar a cara ali. Cara, acertei ele e não morreu. O cara parado não morreu de navio, mano. Sem colete. Olha como tá bugando o chão. Ele tomou um e não morreu. Eu vou bipodar essa merda. Quero ver ele não morrer. Cara, esse cara é aquele lagadão lá de cima. Olha só, cara. Tô vendo o rollback que tá dando. Agora vamos ver. Vai podado. Você dança, mano. Pô, meu irmão. Eles estão me procurando. Ó, lá na torre. Tem um já lá na torre. É, só tem ele lá mesmo. Vou marcar aqui a distância só pra ter uma noção. 620. Na cabeça. Esse aí é o cara de guile que eu matei aqui embaixo, lagadinho. Agora só tomou um. Dessa vez ele morreu.
eu vou sair daqui porque daqui a pouco esses caras vão vir aqui. Tenho certeza. Esse negócio de jogar campeira não é a minha praia. Não tem ninguém lá. Mano, tô com um pressentimento ruim. Tô falando? Eu sabia que eles iam me seguir. Vamos finalizar esse rapaz logo. Ele vai dar lá que bom, não tem ninguém aqui pra reviver ele não. Bing bing bong bong bing bing bing. É, mano, eu sabia que esses caras iam vir aqui. Eu vou ter que comprar munição e voltar pro meu lugar. E a treta tá grande lá em cima. Eu vou ver se eu tenho na storage. Se eu tiver na storage, melhor ainda. Não precisa nem descer na gun. Ih, cara, o Blufor matou o cara lá, ó. Matou os dois, na verdade. Agora vai ser complicado de comprar munição, não é nem porque os Blufors são bons, não. É porque são muitos, entendeu? Se eu for entrar lá, cara, eu vou morrer e mesmo que eu mate um ou dois, eles nascem rápido, que tem beacon. E são muitos. Ih, cara, eu vou gastar o resto da munição. Eu acho que eu tenho na storage, eu vou dar uma olhadinha aqui. Se eu tiver, tá de boa. Se não tiver, eu gasto essa munição, 91 balas. Aí o bicho pega. Se eu perder o loot aqui, ferrou, mano. Não tem, ó. Merda. Tem um SPMG sem munição. Vamos voltar lá. Merda, aqui não dá pra ver que é um cara de PQD dentro da GS. Meu cara é ruim de mira pra cacete, hein, mano. Só vê ele disparando aí e não vê um kill. Vou tentar virar aqui pra... Virar a posição aqui pra ver se eu acho esse cara. Um veículo vindo pra cá, ó. De novo, mano. Onde é que esse cara tá? Esse cara vai vir me caçar de novo, mano. Ó. Tô falando? Ah, merda. Por isso que eu fico puto, ó. Acertei o cara de Navide. Ele não morreu. Eu de coletão só tomei um desafio e morri. E os caras estão aqui dentro da gão. Cara, eu nasci muito longe. Eu tive que dar uns 3 suicides pra nascer aqui perto do Max. Eu nasci no Mike e vim aqui pro Max e tem play aqui dentro, ó. E eu joguei minha granada lá em cima e o cara desceu sem tomar dano. Agora eu tô sem granada de
Fragmentação, só tem uma de fumaça. É muito injusto isso, cara. O cara parado lá tomou um tiro e não morreu. Eu tomei um desafio e morri. De coletão e tudo. Ah, vai pra merda, mano. Tem cara atirando aqui atrás. Ah, mano. O maluco tá marcando a entrada. Vou tentar surpreendê-lo. São dois, cara. Como é que eu vou fazer? Vou tentar. Matei um e morri pra outro. Dois caras. Oh, rapaz, vai reviver. Perdeu o loot, ferrou, mano. Perdeu o loot, já era. Mais uma vez o respawn longe, mano. Você tá ferrando. Ó, tem sniper aqui. Meu irmão, eu sabia. Se eu perdesse o loot, eu tava ferrado. Porque as guns e as GS estão todas tomadas, entendeu? E a Blue Fall e a Op Fall, cara. Eles são muitos. Não adianta. Você mata um, tem 3, 4. E outra coisa, você mata e o cara nasce instantâneo, né? Porque tem bico, eles têm bico em todo canto, o bico deles não some. Ele arma um bico aqui, pode desconectar que o bico continua, entendeu? Vou ter que chegar ali com calma, mano. Adeus a meta de camperar. Ainda tive azar lá naquela merda daquela gun. Eram dois caras, eu tentei, né? Ó, oh, tem um corpo aqui. É, o cara que matou ele deve estar longe. Opa, tá vindo um pra cá. Deixa ele chegar no corpo. Ele vai no corpo, certeza. Já tá ensanguentado, ó. Serviço completo, mano. Vamos lá ver o que é que ele tem. Pelo menos o cara tá de coletão. Mochila maior, um coletão, um capacete e eu peguei a KM dele. Só tem um pente. Mas se acabar eu guardei a minha Stig na mochila, eu uso. Tem um tanque por aqui, cara. Agora eu tenho que ter cuidado. O cara engaixa a pouco, ainda vem com um tanque. Play lá em cima, mergulhador. Ah, merda, fui só gastar munição. Não era pra ter atirado. Vou tentar matar logo esse cara. Eu tenho que chegar na GAN, maluco. Da GAN descer pra GS. Lá é só eu comprar a guilha mesmo e ficar camperando lá no lugar que eu tava. Tava até bom, mano. Onde é que tá o mergulhador? Isso, maninho, vem. Adeus, munição. Ah, cara, o tanque. Opa, atiraram em mim lá atrás. Pegar a Stig. O cara tá pelado. A minha vantagem é que eu tô de colete, né? Ah, ele foi pro outro lado. Acho que são dois. Cadê você, meu amigo? Eu ainda tenho mais 3 granadas, ó. Ah, já subiu aqui. Filho da mãe, subiu que eu nem vi. Tá aqui na frente. Tenta pegar ele no pré-fire. Ele tá pelado. Opa, tá entrando em mim. Merda. Tá aqui, ó.
Cara, que sacanagem essa merda desse jogo, cara. Eu acerto o cara primeiro, eu de coletão, o cara me mata. Vai pra bocha, cara. Mano, é osso, é como se não registrasse minha bala, entendeu? Porque eu atirei primeiro do cara, o cara sem colete, sem nada, qual era a tendência? Ele morreu primeiro, né? Eu tô de coletão, eu tancava os tiros e ele morria, mas não, morre os dois. Que merda. Ainda bem que dessa vez eu nasci perto. Nasci pertinho, pertinho. Isso aqui dá jogar em servidor com ping alto e o arma tem... Ó, tem um cara ali. Ele não me viu. Morre. É, pelo menos a área tá desbloqueada aqui, eu tô capturando, não tem ninguém aqui. Vou ver o que é que eu faço aqui, mano. É, eu subi isso tudo aqui pro Maxwell, porque não tinha ninguém na GAN. Subi pra comprar aqui, porque lá embaixo tá lotado. Aí quando eu chego aqui, parece um player. Só que dessa vez eu tô com a minha granada, né? Eu gastei a granada antes do tempo, naquela hora. Dessa vez, não. Vamos ver o que é que vai dar aqui, mano. Ó, chegou outro. Chegou um veículo, caraca. Aí ferra. Espero pelo menos que esse aí seja inimigo do que tá dentro, entendeu? Senão complica de novo pra minha situação aqui. Que é isso, o cara comprou a carteira agora, não vai parar hoje não. Acho que eu vou adiantar lá pra aquela árvore, mano. O cara tá com o MK200, é isso? Em cima da pedra ali. Eles estão tretando, eu tenho que esperar essa treta acabar pra poder pegar um. Ó, quase que dá pra pegar esse aqui. Até então ninguém matou ninguém. Ah, estão jogando granada. Mano do céu. Um matou o outro aqui. Agora, quem matou quem? Se o de cima da pedra matou o de baixo ou o de baixo que matou o da pedra? Eu vou fazer o seguinte, cara. Eu vou lá na pedra. Aí eu resolvo a situação. Lá de cima tem uma visão bem legal. É, eu acho que o de cima matou o que tava embaixo. Vamos lá tentar pegar esse cara de cima. Aí eu pego os itens dele. Cadê o safado? Ó, caiu um PQD lá. E tá vindo pra cá. Ele vai voltar pra pedra. Ah, safadinho. Matou o outro, foi lá no loot. Vamos lá. Agora ou nunca. Eu não sei se ele viu o PQD. Deu bled out. Vamos conferir, né, garoto? Já que eu vou pegar tua arma mesmo. Tem que ver o que caiu na GAN, né? Spa 17, vamos pegar e vamos dar uma volta aqui. Tentar pegar o Dagan. Tem um lá no corpo, ó. Será que é o mesmo cara? Ou esse é o Dagan? Bom, vou esperar ele dar a cara ali ou ele avançar pra cá. Eita, tem um cara de Lynx ali embaixo.
Vai, muchacho. Dá, cara. Ah, vai morrer com a própria arma. Se for o que eu tô pensando. Não, esse aí é outro. Esse foi o que ele matou embaixo. Deve ter sido o que caiu do PQD. Comprei a SPA 556 e vou tentar usar ela aqui de longe pra ver como é que ela tá. Antes ela era boa, né? Mas eu ouvi falar que andaram mudando ela aí. Opa, tem um play ali. Já acertei um, o cara tá ensanguentado já, ó. Ah, merda. Olha só, o cara, a bala atravessa o cara. Acertei outro, ó. Putz. Ah, cacete, me acharam aqui já. Ah, tem um cara ali em cima. Nossa, vai matar na granada. Pô, eu vi a granada caindo e não deu tempo de levantar. Cara, nasci longe pra cacete. Dei suicide e nasci em China. Eu tô chegando aqui no Max e tem um cara deitado ali na minha frente de sniper. Ah, na Disney. Esse tá na Disney. Vamos lá, né? Ó, ó. Sai, mula. Finalizar ele pra não perder o costume, né, mano? Já tem gente tagando de novo, cara. É eu chegar perto e essa merda entrar alguém. Eu peguei a guilda do cara e a mais 10 dele pra vender e comprar uma arma. Vou comprar na vida mesmo. Dessa vez aqui eu vou segurar a granada até o último segundo. Não pode perder o loot aqui, cara. Você jogando só. Perdeu, dançou. O cara tá em cima. Mandar uma granada lá. Ele mandou uma também. O mesmo cara daquela hora lá que eu matei ele dentro da ganha, o amigo reviveu. Só que dessa vez não teve boquinha pra ele não. Morreu. É, vou comprar uma na vida, cara, e vou deslogar. Mais tarde tem live e o cara tá luteado. Eu não vou tretar lá embaixo mais, já tá muito tarde. Pelo menos eu matei a mula aqui.